Olá, bom dia. Somos da empresa Sergitech com mais de 10 anos de mercado, hein? Hoje vamos demonstrar que nossa antena de polo dual band VHF UHF em faixas de 160 MHz, né, e faixas de UHF 460 MHz. E ela opera de 142 até 149 e de 420 até 460 MHz. Tá? Com ganho aqui em dBs de 1,5 dB em VHF mínimo, né? E 5,5 dBs em UHF mínimo também. Então, até mais ganho que isso. É uma antena dipolo de meia onda com haste aqui de aço inox, feito para suportar aqui o tempo, chuva, etc. E outra haste aqui, ó, irradiante de aço inox também. Ela vai com conector HF, é o banho de ouro. Aqui internamente é um conector UHF também, banho de ouro. E temos com várias medidas de cabo, desde 3 metros, 4, 5, 6, 12, depende do anúncio e do cliente. Esse cliente especial aqui, ele comprou um conector UHF para rádios dual band, né? Aqueles QTY8900. Rádio de 25 watts. Esse kit aqui, ele suporta até 200 watts. Ele é feito aqui com haste, ó, de aço zincado para aguentar chuva, tempo, né? Para abraçadeira, para massa de 3 quartos. Uma base de alumínio de 3 milímetros para aguentar mesmo o tempo, chuva, etc. Cabo de alto padrão nacional para suportar e transmitir a máxima potência para a antena, tá bom? Ela opera aqui, como eu já falei, em VHF, UHF, só VHF ou só UHF. E temos as antenas também distintas, né, para frequências específicas, para caso de uso em FM, caso de uso PX, outro tipo de vareta, outro tipo de antena. Para aviação, dedicado exclusivamente para aviação, que se ajusta em cima da frequência da aviação, ou essa que opera em qualquer frequência, para rádio escuta, transmissão, enfim. Tá bom? A base nossa aqui é feita em latão niquelado, né, ó, para durar, e a haste de aço inox exclusiva aqui, o melhor aço do mercado, porque ele é um aço mais grosso, feito para durar. Com isso a gente consegue mais potência. Tá bom, ó, a parte de baixo também. E é isso daí, tá bom? Aproveitando aqui, ó, não se esquece de se inscrever no nosso canal, deixar seus comentários, o tipo de rádio que usa, a potência que usa, onde usa o seu equipamento. Conta pra gente aí. E aqui, nossa base aqui. Meu muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. Não se esquece de se inscrever no canal e acompanhar nossos vídeos. Até a próxima aí, valeu.